Até o Pulgar resolveu fazer gol agora. Como é que pode isso? Se já tem Arrascaeta, Pedro, Bruno Henrique, Cebolinha, uma porrada de praga lá que faz gol, agora o Pulgar resolveu fazer gol também. E aliás, um gol de Zico. Porra! Aí o Vitória começando a amassar o Flamengo, amassando. Porra, quase empatando o jogo. No finalzinho de tudo, o Cebolinha vai e faz 2-0. Porra, tá boa, mano. Tá boa. É bom que eu também não fico nem até tarde vendo o jogo, secando. 2-0 já definiu pra mim, ó. Boa noite. Vou desligar a televisão. Amanhã eu acordo cedo, vou ficar aqui nessa sacanagem, não. Ih, porra, time espraguejado do caralho. Até agora, até Pulgar faz gol, porra. Vamos, porra, arrumar minha cama aqui, ó, e vou dormir, filho. Na moral. Tchau, boa noite.